feeling. Mm-hmm.
Bom, já chegou. Tem pessoal aqui, ó. Ô moço, tem um café aqui, você aceita? Ó, pãozinho. Posso deixar um pra ele aí, ó? Por favor. Ó. Tem uma raçãozinha pro cachorro aí, ó. Tchau, tudo de bom, hein? Amigão. Amigão. Vou deixar um lanche aqui, beleza? Você aceita aí? Bom domingo aí pra vocês aí, beleza? Amém. Falou, gente. Fica com Deus aí, hein?